Na tarde desta quinta-feira, dia 28, o deputado estadual Washington Liabe, Coronel Lee, esteve cumprindo a agenda na região oeste do estado do Paraná e fez uma visita ao município de Capitão Leone das Marques. Coronel Lee, que também está com a sua pré-candidatura a deputado federal, diz que seus olhares estão voltados para atender às demandas da população e dando sequência no trabalho desenvolvido até aqui. Coronel Lee foi, por exemplo, o autor do projeto das escolas cívico-militares e, recentemente, reassumiu a presidência da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa do Estado. Em conversa com a nossa equipe de reportagem, Coronel Lee falou sobre a visita aos municípios e por sua passagem aqui em Capitão. Boa tarde, Roberto. Então, realmente, né, a nossa, nossa agenda está bem intensa mesmo. Nós tivemos votos em 348 municípios, né? então realmente para a gente conseguir contemplar todos é muito difícil. Né? Então a gente anda, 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 né? andamos esses três anos e meio e não conseguimos atingir a todos, né? todos os municípios que nos ajudaram. De qualquer maneira, né? nós temos certeza que os nossos projetos, que não são mais projetos, já são leis, devidamente para casa, publicadas, elas têm um efeito muito grande, muito forte no estado do Paraná inteiro. Coronel Lee ressaltou a importância da segurança pública isso mesmo, a gente as, as leis né, nós nós quando nós nós embarcamos nessa vida política, né, a gente a nossa plataforma era, era a segurança pública. Mas claro que permeia, né, todo, todos os setores da sociedade, né, exemplo da, da própria educação, né, que não era o nosso forte, né, mas as escolas cívico-militares, eu sou o autor do projeto, né? Então a gente vai entrando naturalmente nas outras esferas e lógico que com as forças de segurança, né, seja a previdência, previdência militar, previdência geral, né, que nós tivemos muitas vitórias, né, que nem o o próprio Estado conseguiu enxergar tanta coisa que que, que nós realmente nós emplacamos, né nós não conseguimos carregar todo o funcionalismo público digamos assim né quando principalmente nessa falando em previdência previdência complementar infelizmente né fomos um voto vencido mas nós conseguimos tirar com uma lei específica a pelo menos a, a, a força militar do Estado né que é a polícia militar então em, dessas entre outras né vários vários nossos projetos aí emplacaram a polícia militar né novamente né? sendo mais específico né, ela tem um novo poderio administrativo, financeiro, inclusive, né, que esta é a grande razão de ter é, temos in, tentado emplacar né, uma, uma equiparação salarial com a polícia civil, né, que realmente nós ganhávamos a mesma coisa, mas é, defasou em torno de 31%, né, esse, todos esses anos, mas não foi possível, né, então foi feito um, o governo, né, governo, o governador apresentou um outro projeto paralelo ao nosso e mas a, a, a nossa a nossa luta não não encerra por aí né então nós temos muito trabalho pela frente ainda na esfera federal né a exemplo da da própria força de segurança né tem, tem a, nós temos que mudar muito muito urgentemente né, a, o nosso Código Penal, o Código de Processo Penal, né, nós temos que fazer a, a reforma né, também, não, a da Previdência foi feita, mas a reforma né, financeira, digamos assim, todo do, do, do governo federal como um todo, nós temos que trabalhar muito forte com isso aí. Não podemos nos, nos ater somente a, a emendas parlamentares. De qualquer maneira, se falarmos nesse assunto, emendas parlamentares federais, o, o, o tiro de canhão, né, digamos assim, o poderio é bem maior. Agora as visitas continuam. É, temos que continuar. Como, como a gente sempre. Procura deixar claro é que um deputado é né, nosso serviço, né? Nós nós não nós não estamos à procura de nada, né? Somente à procura de trabalho, né? Então nós nós existimos para servir a população, né? Então é, muita gente fala fala erroneamente, né? Ah, nós temos que servir o deputado, oh, o deputado está pedindo é, tá pedindo apoio, está pedindo apoio para votos, não não nada disso, né? Então nós temos que primeiro pensar é o contrário, né? Existimos para servir a população, né? Então ó, essa nossa andança que não é de hoje, né? Desde o nosso primeiro dia de, de, de nós viajamos pelo Paraná inteiro. E a gente fala que 20% do nosso tempo foi feito de visitas, somente 20%. Os outros 80% é para resolver os problemas que a gente foi, foi pegando no meio do caminho. Cláudio Vieira, assessor parlamentar do Coronel Lee, falou também sobre a visita ao município e sobre a sua pré-candidatura a deputado estadual. Boa tarde, exatamente. A gente está fazendo as andanças aí juntamente com o deputado, atendendo as demandas aí do, dos municípios, né? Visitando os nossos amigos, nossos companheiros aí de, de luta, né? E também aproveitando o momento para anunciar a pré-candidatura a deputado estadual. Então, estamos aí buscando o apoiadores né, e atendendo aí as, as demandas do município. O objetivo, então, da pré-candidatura a deputado estadual é para dar continuidade ao trabalho do, do coronel Lee, né, que como ele vai é, pré-candidato a deputado federal, então, é, coloquei meu nome à disposição para dar continuidade ao trabalho dele e também para dar sustentação a é, ele eleito deputado federal. Com informações Roberto Munarito.